カさん、急にでかい声出すから何事か。イネミンガス。レイカさん。Essa foi a superação de uma morte mais rápida que já vi. Os caras simplesmente estavam sendo perseguidos por zumbis e perdendo pessoas que tinha acabado de conhecer e praticado o coi. Mas ficaram felizes após acharem uma TV 8K. Não julgo, faria o mesmo. Zumbi da Gero! Yatsumata! Come! Naka come! Kento! 探したぜアキラ、マキちゃんが追ってきてやがる。逃げるぞ。ついでに見ろよこれ。大型テレビ。